Simulação de financiamento da Sahara 300. Com entrada de R$ 7.000. Então as parcelas ficam assim: 6 vezes de R$ 6.649. 12 de R$ 3.624. 24 de R$ 2.091. 36 de R$ 1.596. 48 de R$ 1.412. Parcelas que cabem no seu bolso para você sair de Sahara 300, 0 km, e pronta para qualquer aventura.